E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora com um jogo novo no canal que é o Trópico 4, que a série Trópico também, galera, é bem conhecida para quem gosta bastante dos jogos de simulação. É um simulador que, para quem provavelmente já procurou um substituto pro SimCity ou coisa do tipo, achou ele porque ele é um jogo de simulação de cidades, mas não só de uma cidade, mas sim de uma ilha, de um país caribenho, que no caso é uma ilha. E então, galera, esse jogo é um jogo muito bom, na minha opinião. Eu joguei ele bastante, eu comecei a jogar ele no 3, só que eu acabei jogando o 2, e o 4 lançou há 2 anos ou 1 ano. Eu perdo meia noção dos lançamentos dos jogos, não sei porquê. E lançou várias expansões, e uma delas foi a Modern Times, e várias DLCs para Steam. O jogo foi muito bem vendido, eles não esperavam tanta venda, foi bem vendido mesmo, principalmente na Steam. Se vocês procurarem os jogos mais jogados, ele não, pelo menos 3 meses atrás, ele não estava perdendo muito para os jogos muito famosos. Então, ele é um jogo bom, na minha opinião. Se você gosta de um jogo de simulação, principalmente de construção de cidade ou gerenciamento de país, coisa do tipo, é bom, mano. É muito bom. Então vamos lá, galera. O jogo, ele tenta simular principalmente uma ilha caribenha com o sistema socialista. Só isso. Sistema socialista. Então, eu não vou deixar a música, galera, eu vou deixar sem a música, porque a música desse jogo provavelmente vai ter direitos autorais, cara. E eu não quero arriscar, porque você sabe como é que é o YouTube com essas coisas, e eu não quero mexer com isso. Então, vamos lá. Vamos aqui, você tem a campanha, você tem o tutorial, você tem as fases do Modern Times, que no caso é a expansão, você tem missões extras, tem também um sistema online de missões, que as pessoas criam desafios e coisas do tipo, que é bem legal também, porém eu não vou mostrar aqui, eu vou jogar um jogo normal mesmo. Aqui o Sandbox, aqui no Sandbox tem vários mapas, na verdade só tem poucos mapas no normal, mas aí com os DLCs e as expansões ficam grandes. Tem um pacote inteiro que vende em alguns lugares, em algumas lojas, que vende o pacote com todas as DLCs junto. Se eu não me engano, Steam também tem esse pacote, e compensa muito mais comprar ele do que comprar o jogo e depois separar todas as DLCs. Enfim, vamos jogar Random Island. E aí você clica em Forward ou Next ou Próximo. Ou acho que, se eu não me engano, tem a tradução pra esse jogo, mas eu não sei se funciona com os DLCs, galera. Então, eu nem arrisquei. Nem arrisquei mesmo. Vamos lançar. Esse jogo aqui era um jogo que há muito, muito tempo atrás eu já queria trazer pro canal, porém eu não trouxe, porque não sei porquê. Então aqui, galera, vocês têm que escolher as propriedades da sua ilha, que vai gerar randomicamente, já que eu escolhi para gerar uma ilha randômica. Vamos gerar aqui, vai dar esse loading, beleza. Aí vai gerando a ilha, você pode ver, se você colocar elevação, aqui no caso eu coloquei uma ilha plana. Por que que eu gosto de uma ilha plana? Porque eu gosto de fazer uma cidade muito grande, muitas das vezes é uma coisa plana, fica mais fácil de fazer uma cidade grande, porém é menos desafiador. Se você quer desafio, bote uma elevação grande. Outra coisa também é que no jogo, muitas das vezes a sua economia começa com a agricultura. Vocês podem ver aqui que tem até um vulcão, né? Eu vou mostrar isso no jogo. A sua economia começa na agricultura, e depende muito da elevação do terreno, da umidificação, da vegetação, para saber se vai tal planta vai adaptar ao clima da região. Por exemplo, café não vai ser plantado em uma região seca. Cana-de-açúcar já é mais ou menos seca e úmida. Já tabaco pode ser plantado em uma região mais seca, se eu não me engano. Aí, o que que eu vou escolher? Eu vou escolher, então, eu vou tentar gerar uma ilha de um pouquinho só de elevação. Essa aqui tá boa, vai, eu não vou ficar enrolando muito. E aqui agora você escolhe as propriedades do jogo, da mecânica. Não da mecânica, mas sim como é que vai ser o jogo, a dificuldade em geral. Aqui você escolhe tudo. Aqui você pode escolher a estabilidade política, pra ver se vai ter problemas políticos. Porque no jogo, apesar de ser comunista, você pode ser até ditador. Mas se você escolher por ser, como essa opção aqui, você pode escolher pra ter eleições livres. Que no caso você não pode
fazer fraudes nas eleições. Você não pode fazer uma ditadura ou coisa do tipo. Você é obrigado a ter eleições a um período de 5, 5 ou 4, 4 anos, se eu não me engano. Então, se você não ganha, se tem uma estabilidade política pequena, a chance de você não ser reeleito é maior. E também, e quando você não é reeleito, você perde o jogo. Também tem as suas relações internacionais, relações com os Estados Unidos, relações com a Rússia, que esse jogo passa na Guerra Fria, outro detalhe que eu não falei, passa na Guerra Fria e vai até a Era Moderna. E aí, durante esse tempo, vai destravando outras coisas, é bem legal. Então, eu vou deixar tudo estável, deixar de um jeito fácil para mim começar o jogo de um jeito mais rápido possível. Já tô enrolando muito. Então, vamos aqui. Agora, você escolhe o seu personagem, o seu presidente. O seu presidente, você pode escolher um custom avatar ou então escolher um presidente pré-definido, como, por exemplo, que Che Guevara, Fidel Castro. Porém, eu gosto de criar o meu. Então, vamos para frente. Quando você vai julgando com o seu presidente, que você escolhe tal, sexo, tudo, você escolhe a roupa, o chapéu, a cor. E quando você vai jogando com seu presidente, ele vai indo passando de nível. Aí você pode ir melhorando ele. Por exemplo, eu vou passar essa parte aqui. Aqui você escolhe o nome dele e aqui você escolhe as características dele. Silver Spoon é uma característica que me dá bônus com a facção capitalista, porque a sua população da ilha também é dividida em facções. Algumas defendem o capitalismo, outras defendem o comunismo, outras defendem somente a religião, outras não defendem nada, é mais ou menos neutra. Tem várias. Outros também defendem mais do intelectualismo. Não consegui falar. E defendem mais a educação e tal, coisa do tipo. Enfim, tem muita coisa aqui, eu não vou explicar tudo. Você pode escolher também o jeito que foi elegido. No caso aqui, eu coloquei que o meu presidente foi elegido por uma eleição capitalista, que isso me dá bônus em capitalismo, me dá bônus com a facção capitalista, com os Estados Unidos. E por que que eu escolhi o capitalismo? Porque o capitalismo, cara, de longe, é a melhor coisa para sua ilha crescer. Não sei por quê, esse jogo não é balanceado, na minha opinião. O comunismo e o capitalismo têm suas vantagens e desvantagens, porém nesse jogo aqui eles não balancearam. O capitalismo é de longe o melhor. Aqui agora você tem que escolher seus traços, e é justamente nesses traços que o seu presidente vai evoluindo. Vocês podem ver que eu tenho duas estrelinhas em Financial Genius. Isso é porque eu joguei um jogo com ele até o final, porque tem um certo período de tempo que você tem que ficar para terminar um jogo, e eu joguei um jogo até o final e ele evoluiu um nível em Financial Genius. Em todas as características que ele estava jogando naquele jogo, ele evolui um nível. Isso é uma coisa muito legal. Então, vamos jogar agora. Nossa, eu já falei demais do jogo, mano. Nossa, eu tô explicando tudo aqui. Enfim, agora começamos o jogo. Vocês podem ver que você começa com uma cidadezinha. Nem uma cidade, é uma vila, mano. Isso aqui é uma vila indígena. Você começa com uma coisa bem escrota. Esse palácio aqui é onde seu presidente mora. Ele é indestrutível, você não pode destruir isso. Isso aí é o centro, é como se fosse a prefeitura, como se fosse o Palácio do Planalto, só que dessa ilha. Então você não pode destruir. Ela é onde que todo o governo fica lá. É isso. Você tem seu What do you presidente. want? I'm busy ruling. Não sei se o áudio tá alto, galera. Eu acho que eu vou até diminuir mais um pouquinho. Mas o seu presidente, você pode mover com ele, você pode andar com ele, você pode visitar lugares com ele para fazer sua reputação, para tentar ser reeleito. Você pode fazer várias coisas. Você pode mandar ele em clínicas para tentar melhorar a qualidade de atendimento lá. É muito legal, cara. Então, eu acho que agora vai ficar mais baixo. Never fear, Ah, busy agora tá mais baixo. Acho que ruling. agora vocês devem estar me escutando, né? Então, aqui você pode andar com ele em qualquer lugar. Vou dar um play Time for a aqui. walk. Olha lá, eu vou mandar ele aqui, Coming ele anda lá. through. Eu vou mandar aqui, Better move. e vai lá. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou mandar ele aqui na To fazenda. work again. Quando você manda seu presidente em alguma edificação, ele melhora ou a qualidade de trabalho, ou a qualidade de atendimento, ele melhora alguma coisa aleatória na edificação que você mandou. Ok, aqui vocês podem ver que eu tenho duas fazendas de milho. Essas fazendas de milho vão produzir alimento para minha população. Eu tenho algumas casas e também, galera, uma coisa interessante que eu achei nesse jogo é que tem as favelas. As favelas, quando tá faltando, como isso aqui é um regime comunista, as pessoas não podem construir sua própria casa, é o governo que tem que dar a casa para elas, porque elas não podem ser donas das suas próprias casas. Então, o que que acontece? Se não tiver casa suficiente na sua região para todo mundo,
Elas vão começar a construir favelas. Favelas elas constroem automaticamente em lugares aleatórios. Então, começa a aglomerar. E nessas favelas, muitas das vezes, a criminalidade, a saúde, é tudo pior. A qualidade de vida em geral lá é pior. E a chance dessas pessoas da favela votarem contra você nas eleições é grande. Na verdade, nesse jogo você tem que ficar muito atento às eleições. É bem vida real mesmo, assim. Você tem que ficar esperto, né? Tudo que você vai fazer. Você pode fazer até uma coisa boa para a ilha. Você pode ser até um cara bom. Mas se a população não vai com a sua cara, você não vai ser reeleito, você vai se fuder, mano. Você não vai conseguir se manter no jogo. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou construir uma rua. Eu gosto de construir, galera. Nesse jogo, eu gosto de construir aqui uma avenida principal. Na verdade, eu costumo construir algumas boas avenidas. Mas aqui no caso, eu vou construir, eu acho que só uma mesmo. Aí eu vou construir aqui. E esticar isso aqui pra cá. Ah, que bosta, mano. Essa avenida aqui, ó, vai dar. Não dá pra passar ela aqui. Ou dá? Ah, acho que deu. Acho que não fez curva, não, né? Não, tá de boa. Então, aqui, ó. Vocês podem ver a única infraestrutura de transporte que tem nesse jogo, eu já vou deixando claro, que é a rodovia. Porém, na expansão Modern Times, depois do ano de 1980, vocês podem ver ali nesse menu aqui, destrava o metrô. O metrô é muito bom, mas é muito caro e ele gasta energia. Tem muita coisa esse jogo que eu ainda não expliquei, galera. É muita coisa. Apesar de eu ter falado muito, ainda tem muito para ser falado. E destrava o metrô é um transporte instantâneo. O cara entra de um lado e sai no outro. É rápido e não é barato, mas é eficiente. Já as rodovias é um modo padrão do jogo de transporte. Ele é barato e é mais ou menos eficiente. De vez em quando costuma, por exemplo, se você cria uma área industrial aqui e começa a transportar muita coisa, começa a ter engarrafamentos. E isso é muito interessante nesse jogo, porque aí você vai ter que tentar resolver o trânsito, você tem que esquematizar melhor as sinalizações, o trânsito e tudo. Você tem que esquematizar bem o sistema de trânsito da sua cidade, senão depois de um tempo vai começar a dar muito engarrafamento e não vai prestar. Isso aí. Vai dar muito. Você vai sofrer muito. A sua economia vai sofrer muito com isso. Porque tudo que você produzir na ilha, pra você ganhar dinheiro com isso, ela tem que levar no porto para ser exportado. De 6 em 6 meses, se eu não me engano, vem um barco do mar. Lá do além vem um barco aqui e compra suas mercadorias que estão estocadas no porto. E se os caminhões não conseguem entregar mercadoria no porto, não vai ser exportado, você não vai ganhar dinheiro. Ou seja, o risco de ser falência é grande. Então vamos lá. Vocês podem ver que tem vários menus aqui. Menu de moradia, menu de economia, menu de entretenimento, menu de governo, menu de educação e mídia, de comida e recursos, de indústria também. A indústria é que dá mais dinheiro, só que é a mais avançada. Só depois de um bom tempo de jogo que você começa a industrializar a sua ilha. Tem também a infraestrutura, que no caso é a rua, a garagem. A garagem, galera, é porque é o seguinte: no comunismo, como você não é dono de nada, absolutamente nada, pelo menos não era para ser, né? Que acontece? Você tem que oferecer também carro, transporte gratuito para as pessoas. E não é ônibus no, nesse caso. No caso aqui, você constrói uma garagem, a população vai lá nessa garagem, ela está sendo construída. Ela vai lá nessa garagem que vai ser construída, pega um carro e vai aonde que ela quiser, certo? Isso é importante. Tem essa construction office. A construction office, você já começa com uma delas. Ela emprega alguns pedreiros, digamos assim, pedreiros e engenheiros. Eles constroem as edificações da sua ilha. Ou seja, isso também é bem interessante. Se você não tem o construction office suficiente para a demanda de construções da sua ilha, se você colocar muita coisa para ser construída, se não tiver construction office o suficiente para gerenciar todas essas construções, elas vão demorar demais para ser construída. Vão demorar muito. Aqui, ó, vocês podem ver que a garagem foi construída agora. Ela foi construída por dois pedreiros, dois engenheiros, tanto faz, que estavam aqui. E até nisso, os engarrafamentos atrapalham, porque os pedreiros que saem da construction office, eles precisam chegar até na construção para começar a ser construído. Ou seja, se tiver um engarrafamento no meio, isso vai atrasar. É muito interessante esse jogo, porque é tipo. Como é que fala? De efeito. Esqueci o nome da coisa, a expressão.
É tipo, você faz uma coisa e ela tem um efeito, tipo, concreto mesmo, efeito bem claro daquilo que você fez. É bem legal, mano. Aqui tem a Customs Office. Customs Office é mais é uma parte do governo lá que eu não vou explicar agora. Tem vários objetivos isso. Enfim, a gente construiu aqui, mas temos um problema aqui, né, galera? Vocês podem estar vendo de cara. A gente tem favela, a gente tem cheque. Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que acabar com isso aqui, mano. Então, o que a gente vai fazer? Construir as primeiras moradias. Não as primeiras, mas o primeiro prédio, digamos assim. Você apertando parêntese e acento, você vai mudando o estilo da construção. Todas as construções cabem ao mesmo tanto de pessoa, tem o mesmo objetivo, porém fica mais bonitinha, é só estética. Eu costumo colocar os prédios mais grandes porque eu acho eles mais legais. Aqui vocês veem os pedreiros que estão indo lá construir, vocês veem eles aqui saindo. Ok, voltando aqui, recebi um telefonema, eu tive que atender. Enfim. Nosso prédio, nosso apartamento, digamos assim, tá sendo construído. Então vamos preocupar com uma coisa. Vocês devem estar me perguntando, como é que eu vou ganhar dinheiro nesse jogo? Justamente, a gente não construiu nada ainda que dê dinheiro pra gente. A gente já tem uma fonte de alimento, a gente já tá construindo moradia, a gente já tem o início de uma infraestrutura, que a gente já tem a garagem que dá pra fazer a nossa população locomover. Então a gente precisa agora de oferecer emprego, porque também tem o desemprego na população, se eles não têm dinheiro pra comprar. Não para comprar, porque alimento é de graça, e educação é de graça, e saúde também. Mas eles também precisam de pagar para entretenimento. Entretenimento você precisa de. Eles precisam de pagar. E se eles não tiverem dinheiro para isso, eles vão ficar tristes e provavelmente eles não vão voltar em você. Então o que a gente vai fazer? A gente vai construir alguma fazenda. Vamos construir uma fazenda. Você pode construir fazenda, você pode construir mina, você pode construir rancho, você pode construir barraca de pescador para. Aumentar a atividade pesqueira na sua ilha e exportar. Mercado. O mercado, ele funciona como se fosse um centro de distribuição de alimentos. Somente para isso. Horticulture Station serve para pesquisas, mais ou menos como se fosse pesquisas naturais. Para diminuir o impacto da poluição, o impacto do desmatamento na sua ilha, que tem isso também. E tem a Plantation. A Plantation é que eu mais gosto de construir. Isso aqui só vem numa DLC lá que chama... Acho que chama Plantator, que ela produz em larga escala produtos para ser exportado. Isso é muito bom. Aqui no caso, você pode botar para ela produzir café, você pode botar para ela construir tabaco, produzir tabaco e açúcar. Só que aí você tem que levar em conta o preço dela no mercado externo. Então o que a gente vai fazer? A gente vai ver o preço desses produtos no mercado externo. Vamos lá. Aqui vocês podem ver que o café vale 2.340. Ok. O milho vale 720. O milho é bem baratinho. Tem petróleo também. Tem o setor petrolífero. Que se sua ilha tiver petróleo, você pode usar. Depois eu vou ver se tem. Ouro. Vamos ver agora qual que era o outro. Açúcar. Sugar. Ele é 1.440. Ou seja, o café é muito mais caro. Com certeza. Só que eu não sei se o açúcar é produzido mais rápido do que o café. Porém, eu acho que mesmo assim eu vou produzir o café. E outra coisa também que tem é o seguinte. Se você começar a produzir bastante café na sua ilha, depois de um tempo você vai poder construir essa cannery. Essa cannery, ela produz café embalado ou café congelado depois de um tempo. E isso é bom. Também o açúcar, ele tem a segunda, digamos assim, a industrialização do açúcar, digamos assim. A segunda chave, a evolução, que no caso é a destilaria de rum. Que no caso ele pega o açúcar e faz o rum, que provavelmente é bem mais caro. Deixa eu ver aqui qual que é o valor do rum. O rum, ele vale 4.500, enquanto o açúcar cru, ele vale somente 1.440. Ou seja... Mais de 3 vezes maior, se eu não me engano. Mais de 3 vezes mais. Então a indústria é muito importante mesmo. Mas enfim, eu vou construir aqui agora café, porque eu quero produzir café para ganhar um dinheiro rápido. Dinheiro bem rápido. Então o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, farm, plant, não farm. Farm também, galera, ela produz tudo. Ela produz café, ela produz milho, ela produz banana... Ela produz papaya, ela produz pineapple, ela produz tudo, só que em pequena escala, entende? Ela não é em grande escala que nem a plantation. E ela
Esses quatro primeiros aqui, corn, banana, papaya, pineapple, são somente, é mais concentrado, é mais importante você utilizar ele para consumo interno, para consumo, para alimentar mesmo a sua população. Já essas três aqui, café, tabaco e açúcar, é mais para exportação, para você vender, para ganhar dinheiro. Então, vamos lá, vamos construir só uma plantation. Uma plantation não, vamos construir umas três plantations. E outra coisa também que eu não falei, né? Vocês devem estar percebendo, mas eu não falei. Só vai produzir bastante produto, por exemplo, café, na área verde. Açúcar, por exemplo. Aqui embaixo tá verde, então ele vai produzir bastante açúcar aqui. Já o café aqui não tá verde. Isso aí é devido aos fatores climáticos. O café, ele é melhor construir em zonas mais altas, como vocês podem ver. Na montanha, ele produz mais do que lá embaixo, no nível do mar. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai construir aqui em cima mesmo. A gente vai construir uma fazenda aqui. Deixa eu ver aqui. Ok. Vamos vir aqui. Farm. Farm não. Plantation. Isso. Plantation. E vamos construir... aqui. Vamos construir uma aqui. Deixa eu vir aqui de novo. Construir uma do lado. Eu costumo construir as fazendas bem perto uma da outra, para facilitar o transporte. E vamos construir outra. Certo? Plantation... Nossa. Me perdi. Ah, tá. Plantation ali embaixo. Vem aqui. Agora a gente... Mas o problema é que vocês devem estar se perguntando, como é que eles vão chegar lá? Tá, eles vão pegar o carro na garagem e vão para lá. Só que para voltar, se não tiver uma garagem aqui, eles vão vir a pé. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que construir uma garagem aqui para ter como eles voltarem para casa, né? Senão eles não vão ter como voltar para casa. Então eu vou criar aqui uma garagem. Vou colocar tudo aqui como... Aqui é o nível de... Prioridade, isso, o nível de prioridade da construção. Se a prioridade estiver alta, eles vão dar mais prioridade para essas construções. Enfim, tá feito o nosso investimento na economia. E, enfim, por enquanto a gente não tem quase nada, a gente não tem saúde pública. Eu vou até construir aqui eu vou botar aqui já um projeto para construir uma clínica. A clínica, ela atende só uma pequena população. Depois você constrói o hospital. O hospital, ela atende uma população bem grande. E outra coisa também que eu não falei é a timeline. A timeline, ela foi adicionada somente na expansão Modern Times. Quando você clica nela, aparecem vários eventos que vão acontecendo durante o tempo. Por exemplo, de 1955 a 1957, aconteceu o evento de guerras do crime na Colômbia. A guerra de crimes colombiana. E o efeito disso na ilha é que o preço da comunidade de tabaco aumenta 25%. Ou seja, isso é uma oportunidade de você exportar tabaco. Porém, a minha ilha, ela não é muito boa para produzir tabaco. Como vocês puderam ver aqui, né? Aqui a minha ilha, a maioria é vermelha. Então, eu vou investir somente no café. Depois eu vou investir no açúcar. Outra coisa também é você variar a sua economia. Porque se você deixar uma economia somente centralizada em um produto, vai acabar que depois de um tempo, esse produto pode vir a desvalorizar no mercado externo. E você vai ser muito afetado por isso. O jogo de início, ele começa bem simples, galera. Mas depois que você vai crescendo, que sua ilha vai crescendo... A minha cidade, eu já fiz cidades, sei lá, metade da ilha aqui. Já fiz cidades gigantes. Aqui você começa com 70 de população. Porém, eu já cheguei a ter mais de 2 mil. Tem o limite de população do jogo, se eu não me engano, é de 1.500. O jogo limita a 1.500. Se você tem um computador bom, você pode baixar um mod que tem nos fóruns da comunidade do jogo, que tira esse limite e você pode passar. Porém, se você não tiver computador bom, é melhor você nem instalar esse mod, senão vai ficar muito pesado, vai travar seu jogo. Ok? Aqui vocês podem ver a felicidade das pessoas. A felicidade, ela é a média de vários fatores. Ela pega o respeito, porque tem o respeito das pessoas diante de você. Se você tiver um péssimo respeito, as pessoas não vão ficar muito felizes. Também tem o pagamento médio, no caso é o salário médio das pessoas, que isso também varia muito para elas ficarem felizes ou não. Tem várias coisas, cara. Não, na verdade eu tô falando bobozeira. O respeito, ele influencia na felicidade. A qualidade de trabalho, ela influencia na felicidade também. Porque quanto mais você pagar a pessoa, mais a qualidade de trabalho vai aumentar.
A liberdade também, a liberdade, no caso, você aumenta ela com a mídia e você diminui ela com, no caso, investindo muito em exército, em repressão. Você reprime sua população e ela vai perdendo liberdade. É, natureza, environment, não sei como é que pronuncia isso, ninguém me pergunta, cara. É o meio ambiente. É, também tem a satisfação com o meio ambiente, né? Tem a segurança com o crime. Tem a qualidade de saúde, o entretenimento, qualidade de religião, qualidade de moradia, qualidade de comida. Tudo isso influencia na felicidade. Se você... Na verdade, o máximo que eu já consegui de felicidade, de dar de felicidade para a minha população, foi de cerca de 90%. É quase impossível você chegar a 100% de felicidade. É muito impossível, cara. Não muito possível que isso não existe, mas é bastante, bastante difícil. Bastante difícil porque você precisa de ter uma ilha perfeita, cara. Você tem que pagar muito pra sua população. Você vai ter que fornecer tudo, bem dizer, de graça. Até entretenimento você vai ter que oferecer de um preço muito barato. Você vai ter que... Mano, você tem que... É impossível, cara. Não tem como. Nunca vi. Principalmente quando sua ilha tá muito grande, quando ela tá com 2 mil habitantes, que sempre tem um ou outro que fica desempregado, um ou outro que vive na miséria. Apesar da maioria da população viver rica, sempre tem um ou outro que fica na miséria. Então nunca vai ficar 100%, cara. É bem difícil. E quando você tem uma ilha pequena que nem aqui agora, ela não vai ser rica. É impossível você ter uma ilha pequena rica. Porque você não vai ter como ter indústria, por exemplo. Aqui, uma coisa aconteceu. O barco chegou aqui no meu porto e chegou junto com ele 4 novos imigrantes. Os imigrantes chegam de acordo com o seu respeito lá no exterior. Por exemplo, se sua ilha estiver precisando de bastante trabalhador, se ela tiver uma qualidade de vida boa, e se ela tiver um salário bom, vários imigrantes vão começar a vir para sua ilha. Se você tem a opção de fechar as portas para imigrantes, no caso não vem imigrantes. Por exemplo, se você tiver uma população muito desempregado no meio da sua população nacional e tiver vindo imigrante mesmo assim, aí é bom você fechar as portas para imigrantes, porque senão o desemprego vai aumentar mais e mais e mais, e a miséria junto. E também tem como você incentivar a imigração. Por exemplo, se você estiver criando, se você estiver passando por uma revolução industrial e estiver precisando de bastante trabalhador, você pode incentivar a imigração para suprir essa necessidade. Tá, nesse caso aí era um padre reclamando que não tem igreja na ilha. A igreja é uma coisa que eu construo somente mais para frente. Aqui vocês podem ver que eu recebi uma ajuda financeira dos Estados Unidos e da União Soviética. Essa ajuda financeira vai variar de acordo com seu respeito com eles. O respeito com eles você vê aqui, ó. Relações com os Estados Unidos, relações com a União Soviética, relações com a Europa, com a China e com o Oriente Médio. Isso aí, várias coisas mudam esse respeito seu com o exterior. Ok, esse jogo tem muita coisa pra explicar, cara. Aqui, ó, a gente ganhou um bocado de dinheiro, a gente ainda não tá exportando. Aqui, quando você começa a exportar as coisas, aparece aqui, ó, export recursos. No caso aqui, vai aparecer o tanto de recursos que tem pra ser exportado e o tanto de recurso que, o tanto de dinheiro que você vai ganhar com esses recursos que você vai exportar. Aqui embaixo tem os import resources. Os import resources, no caso, são os recursos que você vai importar. E o import expenses é o gasto que você vai ter para importar esses produtos. Então, é bem interessante, é muito bem feito esse jogo. Tem alguns bugs no jogo, sim. É raramente você vê. Raramente você vê um bug que realmente infringe na gameplay, que atrapalhe realmente, deixe chato algo no jogo. Vocês podem ver que mesmo não tendo nada para exportar lá, provavelmente chegou algum caminhão lá. Ainda eu exportei $439, apesar de ser muito pouco, mas eu exportei $439 em produtos de trópico. No caso, o país, você não pode renomear ele, o país sempre vai chamar trópico. O país que você está comandando sempre vai chamar trópico e sempre vai ter a mesma bandeira. Deixa eu ver se eu acho a bandeira. A bandeira, você pode vir aqui, ó. Decorações, aqui tem Eternal Flame. Tem vários monumentos também que você pode construir. Ah, outra coisa, cara. Eu não falei e é muito importante. O turismo. O turismo é outra coisa que você pode investir na sua ilha. Sua ilha pode ser tanto industrial quanto turística. Ou ambas. Mas, porém, tem os dois lados da moeda. Se sua ilha for industrial, provavelmente ela vai poluir mais. Ela vai...
ela não vai atrair muito turista. Então, é muito difícil você investir em turismo numa cidade industrial. Eu costumo investir numa ilha industrial, que eu gosto mais. Porém, de vez em quando eu costumo investir um pouco no turismo. Mas não tanto, porque o turismo precisa de investimento maciço. Ela precisa de investimento de infraestrutura boa. Ela precisa de investimento em entretenimento. Ela precisa de investimento em beleza na cidade em geral. Você precisa de construir monumento, você precisa de construir hotel, você precisa de construir porto, você precisa de construir transatlântico, uma caralha quatro, mano. Você precisa de construir um monte de coisa pra atrair turista do jeito que realmente dê lucro pra sua cidade. Aqui vocês podem ver os caminhãozinhos indo pro porto. Isso aí é porque eles estão indo lá entregar os recursos que vão ser exportados. Aqui no caso o valor dos recursos que eu vou exportar, por enquanto, até agora, é de 2.505 dólares. Mas tá indo mais caminhãozinhos lá exportar. Então, provavelmente já começou a produzir alguma coisa aqui. É, já tá produzindo a produção. E essa output storage, no caso, é o depósito que tá para ser transportado. Então é isso, galera. Eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. O vídeo tá grande pra caramba, velho. Eu falei demais. E o jogo ainda não falei quase nada, cara. Tem ainda os desastres naturais. Tem como você prevenir dos desastres naturais, dependendo da sua região. Tem coisa pra caramba. Tem como você investir no exército. Tem batalhas, guerras civis. Tem um monte de coisa. Então, galera, eu vou ficar por aqui. Se vocês interessaram pelo jogo, comentem aí embaixo. Talvez eu faça um próximo vídeo explicando mais um pouco sobre esse jogo. Bom pra caramba, que eu gosto bastante. E é isso aí, galera. Se gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar seu joinha, adicionar os favoritos, também criticarem se vocês tiveram uma crítica construtiva, que isso é sempre bem-vindo pro canal. E também falem aí embaixo se vocês gostaram do jogo ou não, que isso também é importante pra saber como é que tá a recepção do jogo no canal, que isso é bem legal. E também, se é a primeira vez que você está vendo o vídeo... Nossa, enrolei tudo, hein? Se é a primeira vez que você está vendo um vídeo nesse canal, se inscreve aí embaixo. E é isso aí, galera. Valeu e até a próxima. Just wanna find